Papo, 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 papo.
ser o banquinho da bicicleta pra ficar bem no meio das pernas e sentir o seu ano suar. Eu queria ser a calcinha daquela menina pra ficar bem perto da vagina e às vezes até me molhar. Mas eu não sei o que se passa nesta cabecinha. É claro que é a da minha. Você não pode duvidar. Yeah.
Quando a noite ela surgia, meu bem, você cresceu.
De fases, para relembrar um pouquinho a história do planeta Atlântida, Raimundos em 1999, Marquinhos Espíndola estava lá assistindo Raimundos. Foi uma grande das grandes bandas dos anos 90, cara, fanzaço da banda, sempre foi. Eu lembro que um dos shows que eu assisti deles foi também aquele show antológico em Balneário Camboriú, Sepultura. Nunca apanhei tanto na minha vida e nunca gostei. Apanhar, cara. Pois é, tinha isso, né? No show dos Raimundos, a galera enlouquecia, né? Pô, em 99, eu tava no auge dos meus 19 anos, era fãzaço dos Raimundos. Infelizmente, Rodolfo saiu, né? Foi curtir um outro lado, né? Tá com outro lado agora espiritualmente e tudo mais, tá gostando daquela... Mudou de religião, né? Sim, virou evangélico. É, quase um pastor. Mas agora, mas é uma temos muito bem equilibrada. Temos um novo vocalista, né? Pois é, cara, Tico Inclusive, Santa Cruz, aqui. Amanhã, Tico Santa Cruz, os Detonautas, né, parece que vai sair aí com os Raimundos. Vamos ver o que vai dar, né, Vamos ver o que vai dar. E vamos ver aqui o que a galera tá querendo saber.